Realizar sonhos não tem preço e participar da entrega da chave é melhor ainda. A gente sabe da dificuldade que o brasileiro tem em conquistar sua casa própria. Hoje eu estou aqui junto com Sidney. A sua esposa Daiane não está presente, mas também foi uma pessoa que participou de cada detalhe dessa casa. Eles fizeram os acabamentos também por fora, que ficou muito bacana, vocês vão poder conhecer. Sidney, eu quero agradecer a Deus, mediante a pandemia, doenças, quantas pessoas perderam vida, quantas dificuldades, a todos os aumentos de material, mas Deus nos proporcionou estar aqui com saúde e estar aqui entregando a chave da sua casa própria. Quero te agradecer por tudo que você passou junto conosco, te parabenizar pela belíssima casa que você tem. Eu queria que você falasse um pouquinho desse momento, talvez para a pessoa que está assistindo esse vídeo, que sonha em ter uma casa própria, muitas vezes menor do que a sua, tem dificuldade. Eu queria que você falasse uma palavrinha. Não, estou muito feliz, muito contente, só tenho a agradecer só. Muito apoio. Obrigado a vocês, que vocês sejam muito felizes nessa casa própria, está aqui a chave para vocês. Obrigado. Obrigado. Construtor União, você sonha, nós realizamos.